Oi, gente! Nesse vídeo eu vou mostrar os vasinhos e as suculentas novas que eu ganhei. Bom, antes de mostrar, né, as suculentas, vou começar com os vasinhos então. E eu nem plantei, né, todos os vasinhos que eu ganhei da outra vez e a Fabi já me deu vários vasinhos novos, olha só. Muitos vasinhos de barro. Quero mostrar pra vocês, antes de mostrar os vasinhos, né? Olha esses enfeites aqui que a Fabi fez pra mim. Gente, olha isso. É claro que eu vou colocar em algum arranjo, né? Vou colocar de decoração os arranjinhos que eu tenho por aqui. Vou montar um arranjo, vou colocar. Olha que gracinha. Essa tá muito fofa, olha isso. Eu adoro artesanato, né? Adoro fazer artesanato. E eu acho que vai ficar super bonitinho nos arranjos, ó. Que bonitinha. Olha que gracinha esses cogumelos. Quando nasce algum cogumelo no substrato das suculentas, né? Um bom sinal, né? Que é a umidade. Mas esses aqui estão liberados. Olha que gracinha. Então, ó. Começando por os enfeitezinhos que... Muito fofos, né? Essa é uma opção muito legal para quem quiser decorar, quem gostar, né, de arranjinhos decorados. Dá super para fazer assim com biscuit. Eu tava pensando até em decorar um vasinho usando biscuit, né? Mas é porque eu não achei ainda o meu pacotinho, a minha massa de biscuit. Mas eu tenho... Quando eu achar, eu vou ver se dá certo, né? Com as regras, não sei se ele amolece. Mas, ó, primeiro vasinho de barro. Vieram alguns diferentes, né, dos que ela me deu da outra vez. Esses aqui, os enfeitezinhos vieram dentro. Ó, esses aqui são no mesmo modelo, ó. Redondinhos. E eu achei muito fofo esse acabamento aqui em cima, né? Eu fico imaginando fazer isso aqui na hora de moldar a argila. Eu sempre tive, assim, uma curiosidade de mexer com barro, né? Na época de escola, eles sempre passavam aqueles trabalhos pra fazer. Ai, tem até mais um! Que bonitinho! Ai, muito fofo, muito fofo. Na época de escola, eu até fiz alguns trabalhos assim com argila, mas não é a mesma coisa, né? De você modelar um vasinho, depois colocar pra queimar. E aí você ter os vasinhos assim por muito tempo. Mas deve ser muito legal. Olha só. Mas outros vasinhos, esses são maiores, né, do que os vasinhos que ela me deu da outra vez. Muito fofos. Esses eu não vou ter coragem de pintar, gente. Olha que lindinhos. Eu pintei, por enquanto, um vasinho. Eu fiquei dividida entre pintar eles e deixar natural assim, né, com cor de barro mesmo, cerâmica. Mas fica bonito dos dois jeitos, né? Ó, esses aqui são alguns vasinhos diferentes. Esse aqui é aquele que dá pra você pendurar na parede, ó. Que bonitinho. Eu acho que combina super com esses vasinhos suculenta pendente. Eu tinha aqui um vasinho grande, assim, de pendurar na parede. Com o meu colar de pérolas e o meu colar de golfinhos. Mas são suculentas que eu não tive muita sorte. Elas acabaram secando, o colar de golfinhos eu perdi completamente. Colar de pérolas eu ainda tenho alguns galinhos aqui. Mas, ó. Aqui, ó, tem alguns outros vasinhos. Esses aqui também são de parede, ó, de barro. Ó, alguns vasos maiores. Esse aqui, inclusive, parece ser uma versão bem maior do vasinho que eu pintei. Que é tipo esse, só que menorzinho. Deixa eu pegar pra mostrar pra vocês. Ah, nem precisa pegar, né? Ó, veio um. Aqui, ó. Um vasinho menor e
vasinho maior, tá vendo? E esses dois maiores, que também são bem parecidos com alguns vasos que eu já compro, né? Acho que é o mesmo modelo, ó. Tem até fundinho quebrado, igual os que eu furei aqui em casa. Só que como a Fabi impermeabiliza os vasos, né? Eles ficam com um acabamento bem mais bonito. Tô até pensando em impermeabilizar os meus, porque, ó, fica com um acabamento muito bonito mesmo e o vaso dura mais, né? Mas então, mais vasinhos de barro. Como eu falei, ainda nem plantei os outros que ela me deu. Ela já me deu mais vasinhos. Mas, ó, acho que esses aqui vão ficar muito bonitos. Com alguma suculenta que encha bastante. Algum cedo. Olha só. Algum cedo, alguma graptovéria. Não sei. Olha só. Quantidade de vasinhos. Ainda tem dois vasinhos de barro também, que ela já me deu com as suculentinhas, que era só o que ela disse que ia me dar. Vou mostrar agora pra vocês. Vou guardar esses aqui com muito cuidado. Vou mostrar agora pra vocês, ó. Vasinho com as suculentinhas novas. Os vasinhos, na verdade, né? Esse é um deles. Mas, tcharam! Duas suculentinhas que eu ainda não tinha, né? Fabi me deu uma mudinha de cada uma. E olha só. Colar de tartarugas. Eu vou deixar aqui a identificação científica. Que eu não lembro de cabeça. Inclusive, eu acho que aqui já é a florzinha dele, né? Mas olha só. Que bonitinho. Tá num vasinho, ó. Com as bordinhas também. Olha que gracinha. Então, essa é uma suculenta que ela me deu. A outra tá aqui num vasinho igual. E... tcharam! Olha só, falei do colar de pérolas, né? Aqui, ó. Colar de pérolas variegata. Gente, ele é muito bonito. Eu tinha medo de comprar, porque eu não tenho muita sorte com colar de pérolas, né? Mas ele é muito mais bonito pessoalmente. Olha isso, nem acredito ainda. Agora eu tenho um colar de pérolas variegata. Mas... como se não bastasse, né, já as suculentinhas e esses dois vasinhos e outros vasos de barro, ela ainda me deu várias mudinhas suculentas que eu ainda não tinha. E, ó, vou mostrar pra vocês. Acho que vou até aproveitar pra replantar elas nesse vídeo também. Acho que dá tempo. Estão aqui na caixinha, começando por essa grandona aqui, que é uma eufórbia muito, muito bonita. Vou deixar a identificação dela pra vocês, que inclusive... não sei se vai dar pra ver, mas ela tá com algumas florzinhas, olha só que gracinha. A flor bem característica, né, das eufórbias, ó, bem pequenininha, não chama muita atenção, mas olha que gracinha. Ela já é bem grande mesmo. A Fabi falou que era uma muda, mas é uma eufórbia inteira já, olha aqui. Plantei ela até num vaso maior. Então, ó, primeira suculenta, agora tem mais um eufórbia, né? Eu tenho, acho que o quê? Umas quatro aqui. Aí tem mais algumas outras mudinhas que ela me deu. Tem algumas de meia sombra, ó. Que eu não vou saber a identificação. Não conheço muito, né, dessas suculentas assim. Eu não conheço muito dessas suculentas assim. Mas eu vou plantar e deixar juntinha com as outras. Depois eu mostro pra vocês como que as outras estão também. Elas estão se adaptando por aqui. Então, ó, essa é uma delas. Tem essa daqui, ó. Olha que bonitinha, peludinha. Parece ser uma crassula, né? Mas não tenho certeza. Aqui, ó, outra suculentinha de meia sombra. Várias, no caso, né, ó. Essa é outra. Eu literalmente não faço ideia da identificação, gente.
Que bonitinha. E aqui, ó, são duas crássulas. Essa daqui, ela disse que não sabe a identificação. Eu achei a folha parecida com a da crássula ovata oblíqua, né? Que ela, essa daqui, ela tem a folhinha pontudinha. Mas a folha dela é bem mais larga do que a que eu tenho aqui. E a minha também não fica coloridinha assim, ó, aqui embaixo. Então, se alguém souber aí a identificação, se é alguma crássula diferentona ou se é jade mesmo, ó. Mas então, mais uma suculentinha. E, por último, mas não menos importante, essa daqui, que é uma mudinha de crássula ovata variegata, né? Realmente a crássula ovata. Estão vendo? Depois eu vou até comparar com a minha crássula ovata oblíqua variegata para vocês verem a diferença. Essa daqui ela disse que é a mini jade variegata, né? Olha só que gracinha. Dá para ver a variegação nessa folhinha aqui. Eu acho que eu vou esperar ela enraizar primeiro, ela soltar raiz para eu poder plantar. Mas olha que gracinha. Eu vou tomar muito cuidado com o sol, né? Porque essas suculentas variegatas geralmente são bem sensíveis. Então, ó, essa daqui, quando eu replantar, e o colar de pérolas variegata, vou ter bastante atenção com ele. E quanto à rega, acho que, principalmente desses aqui, regar igual eu tô regando essas suculentas de meia sombra, né? Geralmente elas são mais sensíveis ao sol e gostam de um pouquinho mais de rega. Pelo menos o colar de pérolas por aqui, ele vai super bem quando eu rego um pouquinho mais, né? Essa daqui eu não sei, porque eu nunca tive, mas já vou dar uma pesquisada. Mas então, acho que eu já vou até replantar essas suculentas aqui, ó. Vou plantar, inclusive, nos vasinhos de barro que a Fabi me deu. Vou pegar alguns menorzinhos pra plantar essas assim, ó. Ó, agora eu vou começar ao contrário, né? Eu vou plantar primeiro as suculentas menorzinhas. E aí, por último, eu planto a eufórbia grandona. Essa daqui, eu vou plantar ela num vasinho só. Mas as outras menorzinhas, eu tô plantando de duas, três em um único vasinho. Até elas crescerem. Ó, aqueles vasinhos que vocês já conhecem, né? Aqueles vasinhos menores. Essas suculentas de meia sombra, inclusive, eu tô deixando elas num local que elas pegam muita claridade mesmo, mas não pegam sol diretamente, né? E aí eu tô regando elas, um pouquinho mais do que as minhas suculentas. Ó, tão vendo que aqui eu já plantei três no mesmo vasinho, né? Mas aí quando elas começarem a se desenvolver, eu mudo cada uma pro seu vasinho, é só enquanto elas se adaptam. Nesse aqui, ó, já vai ser uma sozinha, que é essa daqui, ó, aquela crássula lá. E nesse aqui eu vou plantar essa daqui, que eu também acho que é uma crássula, ó, peludinha desse jeito. Essa daqui, inclusive, tem cara que enche vasinho. Vamos ver. Essa daqui, como eu falei, eu vou esperar ela soltar raízes, mas eu acho que já vou deixar ela apoiadinha aqui no substrato, ó. Mas eu vou ficar de olho no corte. E agora, ó, então, pra eufórbia, vou plantar nesse vasinho aqui maior que ganhei dessa vez. E vai sobrar espaço, né? Vou plantar a eufórbia, como ela cresce mais pra cima, vai sobrar espaço aqui em volta. E é claro que eu vou procurar alguma suculentinha pra plantar em volta, né? Vai ficar bem bonitinho. Acho que depois eu até passo ela pra um vaso maior, assim, porque eu acho que ela cresce bem, né? Ó, agora, hora de replantar. Vou até tomar cuidado, porque ela espeta bem, então, ó.
Ó, gente, voltei aqui já com a eufórbia replantadinha. Eu falei que ia ficar espaço para plantar alguma suculenta, né? Mas acabei colocando pedrinhas de forração aqui no vaso para dar mais firmeza para ela, né? Que senão ela ia ficar muito bamba como substrato. É muito levinho e ela ia acabar tombando, porque ela tá bem grande, né? E eu não quero cortar ela agora. Ela tá muito bonita. Mas, ó, eu até já lavei a mão, né? Porque as eufórbias têm um látex que é tóxico, né? Então tem que ter muito cuidado na hora de mexer com elas para não acabar coçando, né? O olho ou colocar a mão na boca. Mas aqui, ó, está ela já no seu vasinho, ficou tortinha, mas aí o bom é que depois eu planto uma suculentinha aqui. Então, eufórbia, vasinho com as três suculentinhas juntas, essas crássulas, outra possível crássula, essa daqui que eu não sei se é uma raortia, colar de tartaruga e colar de pérolas variegatas. Essas são as suculentas novas, então. Mais suculentinhas que eu ganhei da Fabi. Depois vou mostrar para vocês como que estão as que eu replantei da outra vez. Quando essas aqui se adaptarem, né? Aí eu mostro todas juntas. Mas, ó, agora acho que dá pra ver, assim, o tamanho da eufórbia, ó. Tá bem grande mesmo. Acho que deve ser igual as outras eufórbias, né? Você faz um cortezinho assim e aí ela enraíza. Acho que essa daqui até é, inclusive, mais fácil de fazer mudinhas, né? Do que a eufórbia láctea cristata e a cristata variegata que eu tenho. Porque é só cortar um galinho assim. Tipo a eufórbia enopla. Ó, olha só a minha. Mas, ó, suculentinhas novas. Peguei até uma das que eu ganhei da outra vez pra mostrar pra vocês. Que é essa crássula aqui. Marnierata, se não me engano. Eu vi a identificação dela. Não lembro de cabeça, mas acho que é a Marnierata. E olhem só. Já tem muitas folhinhas, né? Ela não parece origami, parece assim feita de papel. Mas ó, esse aqui já tudo cresceu aqui. Eu ainda não tive coragem de cortar ela, mas ela é muito fofa, olha as mudinhas. Eu coloquei só uns pedacinhos de carvão aqui. Ela tá num vasinho pequeno também, um vasinho provisório. Quando ela tiver maior, eu vou plantar num vaso bem grande. Mas olha que fofa. Mas então foi isso, ó. Suculentas novas. Já até coloquei aqui, ó, um enfeitezinho no vaso. Olha que gracinha, a Joaninha. Todas replantadas. Aqui os vasinhos novos e os enfeites que com certeza eu vou colocar em alguns vasinhos, em alguns arranjos. Achei essa muito linda, olha isso. Eu vou guardar os vasinhos agora junto com os outros. Vou achar um cantinho para essas suculentas aqui. Mais uma vez, Fabi, obrigada. Não sei se você vai assistir esse vídeo. Não precisa comentar se você não quiser. Mas quis vir mostrar para vocês então mais as suculentinhas novas. Se alguém tiver a identificação de alguma, ou dica de cultivo do colar de pérolas, ou colar de tartaruga, ou da eufórbia, comenta aí que eu quero saber. Comenta aí se vocês querem ver eu montando os arranjos, né, para colocar os enfeitezinhos. Mas vou ficando por aqui então. Esse foi um vídeo diferente, hein? Mostrei as suculentas e replantei no mesmo vídeo. Espero que vocês tenham gostado e te espero no próximo vídeo.